Há momentos em que abres os olhos de manhã e simplesmente não tens vontade de fingir alegria. Recusas-te a envergar o disfarce da otimismo forçado, não pretendes lançar-te na maratona sem fim da eficiência e, menos ainda, queres esboçar um sorriso que não te representa. Nessas horas, o teu único desejo é acomodar-te no teu próprio vazio melancólico. Permitir que o fardo da infelicidade te envolva por completo, sem interferências, sem tentativas alheias de te animar, sem a pressão do mundo para voltares a erguer-te com vigor. E no íntimo do teu ser, essa ânsia por mergulhar na dor deixa-te perplexo. Como pode alguém aspirar ao sofrimento num universo todo ele orientado para a busca incessante do contentamento? A melancolia vai além da mera aflição. Não se resume ao corte lancinante de um amor frustrado, nem à lesão aberta do desgosto. Trata-se de uma sensação mais tépida, mais pausada, mais opressiva, com um traço quase lírico. Representa um apelo por uma forma de tristeza que parece protetora, como se, ao ceder-lhe, pudesses enfim largar o escudo que carregaste durante anos a fio. Muita gente receia a melancolia, confundindo-a com fragilidade. No entanto, na realidade, ela costuma ser uma manifestação velada de resiliência. É o sinal subtil do corpo e da mente a indicarem que chegou o momento de libertar o que foi reprimido durante tanto tempo. Reflete sobre isso. Grande parte da nossa infância se constrói não pelo que vivemos, mas pelo que nos foi negado. O afeto que nunca chegou. As palavras que ficaram por dizer. O consolo que nos faltou nos instantes de maior vulnerabilidade. Quando somos miúdos, se essas carências são desatendidas, não as abandonamos. Limitamo-nos a soterrá-las. Inventamos narrativas como estou bem ou não preciso de ninguém para nos aguentarmos. Mas essas narrativas são ilusões de sobrevivência. Com o passar do tempo, esses anseios sepultados emergem à superfície. Não sob a forma de fúria, nem de euforia, mas sim como melancolia. A dor suave de tudo o que não pudemos vivenciar na juventude. É por isso que a melancolia surge precisamente quando a existência parece estável, quando nada de dramático ocorre, quando devíamos estar em paz, mas em vez disso, uma tristeza difusa nos envolve. Sucede porque o nosso organismo ganha, por fim, o espaço silencioso, o refúgio e a quietude necessários para sussurrar. Agora é a altura de recordar o que nos escapou. A melancolia é o mecanismo da mente para abrir lugar às lágrimas adiadas, ao luto adiado, ao pesar que nunca teve licença para se expressar. Os psicólogos, por vezes, chamam a isto um acúmulo emocional. Na infância, somos demasiado pequenos para lidar com a imensidão de uma decepção ou de um abandono. Por isso, comprimimo-lo. Desviamo-nos, adaptamo-nos, mas esse acúmulo não se dissipa. Aguarda. E na idade adulta, a melancolia torna-se a voz desse aguardar. É o impulso para a tristeza porque finalmente nos tornamos robustos o suficiente para enfrentar o que outrora nos teria destruído. Mas sejamos francos, poucos de nós aprendemos a conviver com a melancolia. Fomos educados para fugir dela. Ao crescer, quantas vezes escutaste expressões como não chores, anima-te, sê forte ou há quem sofra mais? Essas mensagens incutem-nos a calar o nosso próprio tormento, condicionam-nos a ver a tristeza como algo ignóbil, a vulnerabilidade como defeito, as lágrimas como peso excessivo. Assim, crescemos a encenar a felicidade, enquanto no segredo ansiávamos pela intimidade serena da dor. A verdade é que a tristeza não é adversária da existência, é um reflexo da sua profundidade. A melancolia capacita-nos a perceptível o peso do tempo, a graça da transitoriedade, a doçura do efêmero. Quando te instalas na melancolia, não estás defeituoso, estás intensamente humano. Estás a roçar a essência do que significa estar vivo. A capacidade de abrigar júbilo e mágoa no mesmo peito, por vezes simultaneamente, vale a pena referir um fenômeno psicológico intrigante. Quando as pessoas reprimem a tristeza por longos períodos, o seu sistema nervoso acaba exaurido. Passam anos a forçar-se a parecerem normais, a sorrir quando o impulso é chorar, a avançar quando o que querem é parar. Com o tempo, isso gera cansaço, o cansaço de uma força constante, daí que a melancolia surja quase como uma insurreição contra esta encenação perpétua. Diz basta, não precisas de suportar mais o fardo, permite-te sentir. É por isso que tantos descrevem a melancolia como curiosamente reconfortante. Não te apressa, não te brada.
Limita-se a ficar ao teu lado como um companheiro discreto que te convida a soltar a angústia. Chorar na melancolia não equivale a chorar no desespero. O desespero parece afogamento, mas a melancolia evoca purificação, como um banho que remove a poeira dos anos passados. Contudo, a nossa cultura raramente autoriza este tipo de tristeza. Exaltamos a felicidade, a ambição, a produtividade, mas esquecemos de honrar a necessidade humana de lamentar as vidas não vividas que habitam em nós. Ignoramos que soltar muitas vezes exige lágrimas. Tal como o céu precisa de chover para purificar o ar, o coração humano deve chorar para curar as suas feridas invisíveis. Vamos aproximar isto de algo bem próximo e tocante. Imagina uma criança que sempre se esforçou por ser o pilar forte na família. Talvez os pais estivessem absortos noutros afazeres, talvez atravessassem dificuldades, talvez simplesmente não reparei o quanto aquela criança precisava de um abraço. Essa criança cresce convencida de que a força se resume ao silêncio. Aprendem a nunca reclamar, nunca chorar, nunca necessitar de nada. Mas anos depois, já adulto, essa mesma pessoa pode se ver inundada por uma tristeza inexplicável que surge nos momentos de calmaria. Essa tristeza não é aleatória. É a criança interior finalmente murmurando. Queria ser vista, queria ser consolada, queria ter o direito de desabar também. A melancolia assim não é mero anseio por tristeza. É o desejo de ser autêntico por fim, de sentir sem filtros, de manifestar sem remorsos, de acolher a fragilidade que foi negada por tanto tempo. É o modo como o corpo recupera as lágrimas que nunca receberam autorização para cair. Alguns dirão, mas para que insistir na tristeza se pode simplesmente seguir em frente? A resposta é que avançar sem processar os sentimentos não é avançar, é fingir. Curar não significa apagar a dor, significa incorporá-la. A melancolia ensina-nos que a tristeza ocupa um espaço na experiência humana, que se permitir ser frágil, nem que seja por instantes, não é derrota, mas libertação. Há até uma dimensão espiritual na melancolia. Ao longo da história, poetas, artistas e filósofos dedicaram palavras a esse anseio agridoce. Descrevem-na como uma porta para o belo, como se a aflição afiasse o nosso olhar sobre o mundo. Ao mergulharmos na melancolia, começamos a reparar nos pormenores mais súbitos. O som da chuva batendo na vidraça, a forma como o sol se demora numa rua vazia. O silêncio de um quarto carregado de recordações. A melancolia abranda-nos o ritmo, volta a ligar-nos ao tempo e recorda-nos que a vida não se resume à busca da alegria, mas também à profundidade das emoções. Na verdade, estudos revelam que acolher a tristeza, em vez de a fugir, fortalece a resiliência. Quem se permite abraçar a melancolia costuma relatar maior proximidade com os outros, mais empatia e maior criatividade. É como se, ao adentrar a sombra da nossa própria dor, abríssemos o coração à dor alheia e, assim, encontrássemos um sentido mais profundo de pertença. E talvez essa seja a beleza oculta da melancolia. Não se trata apenas de cura pessoal. Trata-se de ligação humana. Ao consentirmos na nossa vulnerabilidade, damos licença aos outros para fazerem o mesmo. Ao admitirmos que sim, também eu sinto essa ânsia de tristeza, quebramos a ilusão de que todos os demais estão bem e só nós lutamos. A melancolia não é solidão, é convite. Diz, vem sentar-te comigo neste recanto sereno e recordemos juntos o que significa ser humano. Por isso, da próxima vez que sentires esse peso suave no peito, esse desejo inexplicável de tristeza, não fujas. Não o cales com barulho, nem o adormeças com distrações. Fica com ele. Ouve. Porque esse anseio por tristeza não é fraqueza. É o teu eu interior a pedir, enfim, que o escutem. O curioso da melancolia é que ela surge muitas vezes quando a vida parece estável por fora. Podes ter um emprego seguro, relações que aparentam estabilidade e nenhuma crise imediata a clamar por atenção. Contudo, nos instantes de quietude, quando o ruído se dissipa, quando estás sozinho no teu quarto, sem distrações, sentes-a a aproximar-se. Uma tristeza terna, um latejar suave, quase como uma sombra ao teu lado. E em vez de a repelires, queres quase inclinar-te para ela. Queres permanecer ali como se a própria tristeza guardasse algo de sagrado. Essa sacralidade nasce da verdade. Durante tanto tempo, muitos de nós vivemos por trás de máscaras, máscaras de confiança, de eficiência, de robustez.
Mas a melancolia pede que as retiremos, que mostremos o nosso rosto nu a nós mesmos. Diz: deixa de fingir que és invencível, deixa de fingir que nunca foste ferido, permite-te reconhecer as perdas que carregaste em silêncio. E dessa forma, a melancolia não é inimiga da vida, é companheira que nos guia de volta à sinceridade. É crucial perceber que esse desejo de tristeza não é destrutivo, não é um apelo para colapsar de vez, é uma ânsia por alívio. Pensa nisso como prender a respiração debaixo de água. Pode esforçar-te a aguentar por muito tempo, mas no fim, o corpo exigirá ar. Da mesma maneira, podes conter a dor, conter as lágrimas, conter as necessidades não ditas, mas, inevitavelmente, a alma pedirá libertação. A melancolia é o suspiro após anos de respiração contida. Voltemos à infância, pois grande parte da melancolia tem raízes ali. Imagina a criança que sempre teve de amadurecer antes do tempo. Talvez os pais se apoiassem nela para tudo. Talvez nunca lhe permitissem ser meiga, chorar, falhar. Essa criança aprende cedo que o amor se conquista pela força, não pela fragilidade. Assim, cresce a carregar um fardo invisível. E décadas mais tarde, quando a vida finalmente desacelera, a melancolia chega como a suave revolta dessa criança interior. Ela sussurra: queria ser abraçada, queria ser escutada, queria repousar. Quando sentes um impulso para a tristeza, é muitas vezes o teu eu mais jovem a pedir o afago que nunca teve. É o anseio por gritar pelo carinho que devia ter existido, mas que faltou. Para libertar a raiva, a solidão, as carências não atendidas que ficaram sepultadas no silêncio. É por isso que a melancolia pode parecer quase nostálgica. Transporta ecos de uma época em que precisavas intensamente de algo e te disseram que não podias pedi-lo. Os psicólogos falam frequentemente da criança interior, mas isto não é mera teoria. Do ponto de vista neurológico, as memórias de negligência emocional e traumas não processados continuam vivas no sistema nervoso. Elas não desaparecem só porque envelhecemos. Em vez disso, ocultam-se, aguardando um instante de segurança. A melancolia é, com frequência, esse instante. É o teu sistema nervoso a dizer: agora estás forte o suficiente para sentires o que outrora te abrumava. Agora estás preparado para lamentares o que faltou. E o lamento é crucial para a cura. Sem ele, o passado fica preso em nós. Continuamos a repetir os mesmos padrões, a procurar aprovação nos sítios errados, a provar-nos incessantemente porque nunca nos sentimos bastantes. A melancolia é a porta para romper esse ciclo. Ao permitirmos que nos instalemos na tristeza, ao deixarmos as lágrimas correrem, abrimos espaço para o renascimento, deixamos de fugir ao nosso passado, abraçamo-lo, reconhecemo-lo e permitimos-nos soltá-lo. Há também algo profundamente humano na forma como a melancolia nos liga à arte, à música e à poesia. Já te questionaste por que razão nos atraem as canções tristes? Por que os filmes que nos fazem chorar parecem mais marcantes do que aqueles que nos fazem rir? Porque a tristeza aproxima-nos da autenticidade. A felicidade por vezes soa superficial, mas a tristeza parece genuína. Quando ouvimos uma melodia melancólica, escutamos a nossa própria voz escondida a ecoar de volta. Quando choramos com uma história, reconhecemos o nosso próprio desejo dentro dela. É por isso que a arte sempre esteve ligada à melancolia. Oferece-nos um refúgio seguro para sentirmos o que reprimimos no dia a dia. Até nas tradições espirituais, a melancolia foi vista como uma espécie de sabedoria. Antigos autores descreviam-na como a dor que dá origem à compaixão. Porque, ao sentares-te na tua própria tristeza, aprendes a detetá-la nos outros, reparas no peso na voz deles, no silêncio nos olhares, e em vez de te apressares a consertá-los ou a calá-los, podes simplesmente estar com eles. Podes transmitir sem palavras: eu também conheço este lugar. Dessa forma, a melancolia aprofunda a empatia, transforma a nossa dor privada numa ponte de ligação humana, mas temos de ter cuidado. Há uma diferença entre melancolia e desespero. A melancolia é o desejo de ficarmos tristes para libertarmos, para curarmos, para tocarmos a profundidade da existência. O desespero, pelo contrário, convence-te de que nada mudará. A distinção-chave é que a melancolia implica movimento. Permite-te sentir e depois respirar de novo. O desespero, ao invés, prende-te. Por isso, o convite não é afundar-nos para sempre na tristeza, mas usar a melancolia como uma onda que nos varre, nos purifica e depois se afasta.
Quando honras a melancolia desta maneira, descobres os seus presentes. Percebes que as lágrimas não são sinal de fraqueza, são sinal de purificação. Que sentir tristeza não significa que falhaste na vida. Significa que estás vivo o suficiente para sentires a sua profundidade. Que te permitires quebrar por um momento não quer dizer que estás partido para sempre. Significa que és humano o suficiente para precisares de pausa. E talvez seja isso que torna a melancolia tão curativa em profundidade. Permite-te admitir: estou cansado de ser forte o tempo todo. Dá-te licença para desabar nos teus próprios braços, para te cuidares como ninguém o fez quando eras pequeno. É o desejo de seres vulnerável, de seres visto na tua fragilidade, de parares de atuar e simplesmente existires como és. É por isso que, paradoxalmente, o impulso para a tristeza precede muitas vezes o crescimento, porque só ao soltarmos o que carregamos, podemos avançar mais leves. Só ao lamentarmos o amor que não recebemos, podemos abrir-nos ao amor que ainda pode chegar. Só ao admitirmos o nosso cansaço, podemos encontrar nova força. Então, da próxima vez que a melancolia te visitar, recebe-a. Fica com ela como se fosse um velho amigo a trazer mensagens do teu passado. Escuta o que ela diz. Pode sussurrar sobre necessidades da infância, feridas ocultas, o esgotamento de fingir. Pode pedir-te para chorar, para abrandares, para soltares. E embora possa parecer pesada, lembra-te que esse peso não está aqui para te esmagar. Está aqui para te libertar. Porque, no fundo, a melancolia não se resume à tristeza. Trata-se da verdade. Trata-se de relembrar as partes de ti que ficaram para trás. Trata-se de te dares permissão para sentires o que outrora silenciaste. E, através disso, trata-se de te tornares inteiro de novo. Se hoje sentes o desejo de estares triste, não lutes contra ele. Não o enterres sob sorrisos forçados ou distrações infinitas. Fica com ele. Respira com ele. Deixa-o fluir através de ti, porque nessa tristeza reside a tua humanidade, a tua cura e a tua força latente. A melancolia não marca o fim da felicidade. Representa a passagem que possibilita o regresso da felicidade, não como uma encenação, mas como algo autêntico.